Fala galerinha, estou aqui para mais um vídeo jogando uma duo ranqueado com meu irmão. E vamos ver no que dá. Vai dar, galerinha. Caindo aqui na mil. Não tem ninguém caindo na mil. Tava em busca de treta, mas. Tem ninguém aqui. Onde é? Hoje. Hoje também. Fiquei bugada aqui na janela. Já lutei aqui? Já, essa parte eu tenho já. Precisando de uma arma de rush. Já lutei o galpão? Não. Tô indo lá. 44, tá? 42. MP45. Tô indo aí. Vamos para Bimazak agora? É. Bora. Bimazak não, bora mudar de rota, porque a safe não tá lá não. Acabei de dar. Bora pro meio da safe. Eu acho que os cachos fosse a próxima. Eu acho. Poucos dias que eu tenho para ver esse olho. Ah, peraí, tem. O que eu vou pegar? Sim. Não, vai, tá. Desculpa aí, galera, se tiver um barulho aí mais. Vamos continuar. Força, foco e fé. Amanhã não. Bora pra cá, até eu vou pegar. Vem, depois, bora pra cá. Me dá safe aqui. A gente vai. Pegou um negócio da safe? Não. Não achei até agora não. Opa, opa, opa. Que tá? Dois. Já adiantou? Não, tá. Já. Tô zoado. Povo zoando aí, Ju. Ô, oh, povo zoando aí, pessoal, mas não liguei não. Peraí. Agora não, com vídeo. Hum? Olha o drop. Volta agora não, com vídeo. Segurar a safe ali. Se ela voltar, se ela aparecer. Segurar um pouquinho aqui. Espera se você fechar aqui. Quero que venha cara aqui. Bota na hora da treta. Vai me dar tudo, vai me deixar? Hein? Vai me deixar? Tururu, esperar você voltar. Fechar aqui. Vou montar. Vou montar. Acho que eu vou tirar na. Olha o drop.
Matar estratégia. Só que eu vi vendo, não achou nenhum cara. Não quero matar, cara. Vou pegar esse drop aqui. Botei menino na tirolesa. Vai querer rambam? Tanto faz. Pegar a grosa, viu? Vamos pegar a mão aqui, viu, por enquanto. Então. Enquanto isso. Primeiro que eu vou pegar. Já pegaram o drop, que não tem capa 3 aqui. Esse drop aí? Aham. Você não acabou de cair? Não. Foi esse aqui que acabou de cair ainda tem. Pokémon. Tô morro ainda. Tem 249 aqui, vem. Não, pode pegar. Ah, vai estar muito longe pra ele pegar aí. Se silenciador, quer? Já tô, né? Vamos pegar o M249 pra não deixar. Peguei M249 aqui. Tô tocando que arma de rush. Tô tendo P40 de rush. Tá escolhendo quanto? 4. Essa partida aqui é boa. Estratégia, pessoal. Tem estratégia. Matar e pegar safe. Essa é... Esse é o seu objetivo que você tem que ter no jogo. Cara aqui. Tô indo. Cara, árvore, né? Estrada. Você tem que pegar safe e matar a cara, né? Nem um SW renderizou, não tem como um cara aqui. Vou dar buia. SW, eu acho. Da buia essencial. Vou pegar essa roupa aqui pra ver o que tem. Gira nem um pouco a tela. Movimentação. Tem que ter movimentação, galera. Quando você a não. W. Não está. Tô indo. Quando você não está, galera. Sem fazer nada, sem matar os caras. Treina a movimentação. É nada. A W. Vou pegar lá. Deu bem pra nós. Segura aí enquanto tô pegando aqui o drop. Tem que voltar rápido. Era pra ter pegado o silenciador lá, vacilei. Tá chamando o drop lá em cima do morro. Dá pra ver. Eles vão querer vir, eu sei. Eu já tô vendo. Eles vão querer vir pelo drop. Uhum. Eles vão querer descer esse morro aí da PEC. Mas tem cara guarito. Já fuzila. Esse cara que eu falei, não tem? Esse tá guarito, eu acho. Cadê ele? A gente tá meio de safe. Pipocando todo mundo. Pipocando todo mundo não, que a gente não tá achando ninguém, né? Mas... Ó, não tem ninguém aqui, ó. Deixa o drone, deixa o drone. Ó lá, onde ele tem cara. Lá na casa dele, lá, ó. Casa dele? Do lado da casa dele, ó. Tô aqui aparecendo drone. Mas não está focando pra mim. Quando você não... Repetindo o que eu tô falando. Como você não está falando, fazendo nada, você fica se movimentando, ó. Já estou, Josh? Não, muito. É, nunca fica parado pros caras da capa. Olha o cara lá, ó. Drop lá na água, velho. Cuidado com os caras aí. Vindo aqui, ó. É. Pegar safe e dar buia, né? Não, Jorge, matar cara essencial. É. Passa lá no canal do TPK Bruxo, meu irmão. E também passa no canal da Top Killer TV. Top Killer, junto e TV separada. Vai lá, deixa o like e se inscreve. Eu cliquei aqui no negócio. Daí, Jorge. Desse lado, não tem onde. Pra cá. Droga. Por aqui, por aqui. Capa. Capa. Ui, capa 125. Deu um capa. Então... Dentro da caselha. Eu não poder capa. Merda, minha. Cadê esse lado aí, não? E o cara da casinha ali? Casa quebrada.
Trocando tiro com o outro ali. Segura aí. Pode ficar lá cuidando do seu lado. Não deixa ele subir. Se ele tiver subindo, tu me avisa. Beleza. Aquela antena ali é safe? É, Jorge. Aquela antena é safe, Jorge. Calma, calma. Olha lá o cara lá na pedra, ó. Tomar 150, ó. Oxi, não morreu. Ajeira aqui, ajeira aqui. Posição. Tá miado, tá miado. Calma, calma, que vai ter que subir. Ah, bugou. Tá sem gelo na mão. Vai, Jorge, tua carreta safe. Tem pistolinha? Oh, dá pra salvar, dá pra salvar. Corre pra trás. Não, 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 não. Ah, não dá mesmo, não. Vai, Roxa. Dá like. Mataram o cara aí. Jogamos bem, né? Mas... achamos quase ninguém. Passar no canal Tempo Cabruxo. Tá. Deixa o like no vídeo. E é nóis. Esperar aqui acabar. Tá, mas espera. Eu quero subir aí na direita. Cai na tua direita. Vai, ruxa. Ah, velho. Não, acabou as balas, não é trocar, velho. Acabou. Nossa, valeu, deixa o like.